prática, tá? E nós vamos continuar falando sobre a multiplicação, certo? Então, hoje nós vamos fazer mais alguns exercícios para colocarmos em prática todo o nosso conhecimento, certo? E para ir exercitando esse cálculo de multiplicação, belezinha? Então, galera, nós vamos fazer algumas atividades lá da página 79 da apostila, tá? Então, lá nós temos o quê? Nós temos esse quadro, certo? Então, aqui nós temos as linhas e as colunas. Estão vendo que ambas têm o número de 1 a 10, certo? O que vocês vão fazer? Vocês vão preencher ali, tá? É como se fosse aqui a tabuada, tá, galera? Então, ó, o que vocês vão fazer? 1 vezes 1 é quanto? Coloco o resultado aqui. 1 vezes 2 é quanto? 1 vezes 3 é quanto? Tá vendo? E vai preenchendo até chegar ao final. Aí, depois, 2 vezes 1 é quanto? Coloca aqui. 2 vezes 2 é quanto? Coloca aqui, tá? E assim vocês vão preenchendo todas as colunas e todas as linhas. Beleza? Depois, se vocês fizerem isso, então, vocês vão responder ali as questões de A a D, tá bom? Como que vocês vão fazer isso, tá? Vocês precisam preencher primeiro. Então, ali na questão A, vocês vão identificar quais propriedades se tem aqui na primeira linha e na primeira coluna, tá certo? Qual propriedade? Nós temos algum elemento ali? Vejam lá o que nós podemos identificar aqui, lembrando na última aula das três propriedades que nós vimos, tá bom? E depois vocês vão ver lá na... Vou ter aqui, depois que tiver o resultado, vão ver aonde que vai estar o número 35 e vocês vão ver quais fatores que resultam em 35. Então, número tal vezes número tal dá 35. Quais são esses fatores, tá bom? E qual propriedade dessa multiplicação que nós podemos ver? Será que só aqui que nós podemos ver aquela propriedade? Ou em qualquer outra coluna, qualquer outra linha, nós podemos ver a propriedade que vocês vão responder lá na questão A, tá? Será que a propriedade é comutativa? Será que é a propriedade distributiva, qual propriedade é, tá bom? Lembre lá que nós vimos lá na última aula que a comutativa é aquela que você pode mudar a ordem dos fatores, mas o produto, né, que é o resultado, vai ser sempre o mesmo. Aí nós temos a outra propriedade, que é a propriedade associativa. Então, lembram que quando a gente tem mais de três fatores, nós pegamos dois, fazemos um cálculo, depois a gente pega aquele outro e junta os dois, lembra? Lembra da propriedade distributiva, né? Que é o quê? Então, você tem aquele númerozão lá e você decompõe aquele número, né? Então, faz um número vezes o outro número. Lembram das chaves? Então, será que é o caso aqui, desse daqui? Qual que melhor se encaixa a propriedade, certo? E daí vocês vão, então, também encontrar o número 24, tá bom? E todos os números que dão 24, quais são as multiplicações? Então, será que vai ter só o número 24 aqui no resultado? Quais fatores que, se a gente multiplicar, dá número 24? Encontrem lá, tá bom, galerinha? E aí, nós vamos, então, lá para outra página, na página 80, certo? O que que nós temos, então, lá na página 80, pessoal? Então, na página 80, o que que nós temos? Nós temos uma construtora aqui, vai construir esses 5 pés, tá? Então, 1, 2, 3, 4... 5 pés. E quais informações nós temos lá? Que cada prédio vai ter 12 andares. Então, eu te conto que aqui tem 12 andares, no Brasil, se você seja 9, 10, 11, 12. Aqui tem 12 andares, aqui tem 12 andares, aqui tem 12 andares. E aqui tem 12 andares, certo? E outra informação que nós temos: cada andar haverá o quê? 16 janelas. Então,
fazer com esses três fatores? Quem lembra aí de uma propriedade que nós vimos na aula passada que pode facilitar esse nosso cálculo, hein? Ou quem não quiser usar aquela propriedade também pode calcular de uma vez, certo? Então, vejam lá quanto que vai dar esse resultado, certo, galerinha? E daí nós temos, então, a questão 3 sobre a biblioteca, né? Que a biblioteca foi organizada. Então, quais informações que nós temos lá, né? Que foram organizados os livros, certo? O livro de arte, história e ciências. Então, lá no livro do... Os livros de arte, eles foram organizados e todos eles ocuparam 12 prateleiras. Então, aqui tem prateleira de arte, 12 vezes as prateleiras, certo? Aí, nós temos a de história. A de história, ela ficou menorzinha do que a de arte, tá, pessoal? Mas ela ocupou, ó, mais prateleiras, tá? Então, ela ocupou 16 prateleiras. Tudo isso daqui, as 16 tem livro de história. Aí nós temos a de ciências. A de ciências, então, olha quanto livro de ciências. Bem mais do que história e arte. Ela ocupou 20 prateleiras só de ciências, certo? E daí o que nós vemos lá na fala daquele rapaz? Que em cada prateleira foram guardados 15 livros. Então... Aqui só tem 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui tem 15. Ou seja, na prateleira de arte nós temos 15 livros em cada prateleira. Então nós temos 15 vezes 12 prateleiras, certo? Aí de história também tem 15 em cada prateleira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Chegar a 16, então nós temos 15 vezes o número 16 aqui, certo? Aí nós temos o livro de ciências, que também são 15, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, então 15 vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 prateleiras, tá? Então aqui nós temos todos esses livros organizadinhos. Aí ele quer saber lá, pessoal. Então, quantos livros da biblioteca foram colocados em cada prateleira? O total. O que que vocês vão ter que fazer aí, pessoal? Quem aí sabe, né? Então, mas a prof quase que deu a resposta. Só pensem lá como que vocês vão fazer isso. Vocês, nós já temos os números, certo? Deixa eu colocar aqui o número 15. Então, nós temos aqui, ó, 15 livros, certo? Em cada prateleira. Então, ó, 15 em cada 12, 15 em 16 e 15 em 20, certo? Em 20 prateleiras, 15. Aí vocês vão fazer o cálculo. Que cálculo que vocês vão fazer? Vocês vão usar uma propriedade ali para facilitar a vida de vocês? Qual propriedade? Pensem lá, como que vocês podem fazer? O que que pode facilitar esse cálculo, certo? E lá na letra B, ele quer saber qual que é a diferença entre o número de livros de ciências e de arte. Como que eu vou saber isso também? Então, primeiro, para eu saber essa diferença, eu preciso saber quantos livros eu tenho em arte e quantos livros eu tenho em ciências. Então, o que que eu vou fazer? Certo? Eu tenho o número de arte lá, então eu vou ter que ver que número, quantos números tem no total aqui. Aí eu vou pegar o de ciências. Então, ó, 20 prateleiras com 15 livros cada, certo? Então, vou ter que descobrir aqui e ver quanto que vou dar no total. Então, aqui eu tenho o total de livro de ciências e eu tenho o total de livro de arte. E agora, como que eu descobri que essa diferença? Então, eu pego esse número com esse número e faço o quê? Vejam lá e pensem, tá, pessoal? Tranquilinha essas atividades, tá, galera? Então, façam lá que na semana que vem, então, nós começaremos
divisão, tá, pessoal? Então, é isso. Respondam qualquer dúvida e me mandem mensagem. Beijinhos!